quero o nome do Cavaleiro de Arkham. Eu também, Mestre Bruce. Ele deve ter escolhido esse título por alguma razão. Por onde sugere que comecemos? Arkham City. Acesse os arquivos de cada preso que foi solto após a morte de Hugo Strange. E Alfred? Senhor? Eles sabiam da Bárbara. Ative os protocolos de segurança da Batcaverna. Fique em segurança. Tô com a sua, Oráculo Batman. Agora você sabe de mim. E só precisa me encontrar. Mas Gotham é um lugar grande. E tem um exército enorme entre nós. Tô pronto pra você. Alfred, a milícia armou um dispositivo, enterrado profundamente na estrada. Sim, eu estou vendo. Dispositivos similares foram colocados em toda a cidade. Eu investigarei. Uma bomba, Alfred, e bem blindada. Minha nossa! Nesse caso, não seria melhor o senhor se afastar? Vou configurar um link remoto no bate-computador e irei atacá-la com todos os vírus que temos. Assim que invadirmos, posso expor a central e desarmá-la com uma explosão controlada. Muito bem, senhor. Devo avisar que a milícia já posicionou uma frota de tanques não tripulados para deter o senhor. Não me deterão. Desestabilizou o dispositivo. Se o senhor se afastar demais e perder a conexão, o dispositivo irá destruir tudo em um raio de 10 quarteirões. Como o senhor previu, ele está tentando desarmar o dispositivo. Os drones que o senhor solicitou foram mobilizados. Precisamos dessas bombas, sargento. São nossos bloqueios. Eu sei, senhor. Vou deter bem ele. Bateu um cascavel. A explosiva da bomba está exposta. Posso usar o guincho elétrico para provocar uma explosão controlada. Você acha que acabou, Cavaleiro das Trevas? A cidade inteira está prestes a explodir. Tente desarmar os explosivos e vai encarar ainda mais os meus drones. Sabe, eu passei anos esperando e ninguém vai tirar isso de mim. Se tentarem, vão cair em um buraco. Senhor, aquele aviso foi transmitido publicamente. Suspeito que o Cavaleiro de Arkham queira desencorajar qualquer intervenção externa. Preciso seguir o rastro do Cavaleiro de Arkham. Alfred, as pistas no Cavaleiro de Arkham indicam a Megan Island. Baixe a Mercy Bridge. Eu não posso, senhor. Estamos presos.
A milícia deve ter se conectado ao sistema de controle do transporte. Preciso do ponto de acesso. Certo. Rastreando o tráfego de rede. Parece que ele foi todo redirecionado para a estação Grand Avenue. É lá que estará. Seguirei a pé e assumirei o ponto de acesso. Entrarei em contato quando você puder baixar a ponte. Cuidado, senhor. A Miagni Island está repleta de drones e tropas da milícia. A estação está infestada da milícia do Cavaleiro de Arkham. Tem que eliminá-los e encontrar o ponto de acesso que estão usando para invadir a rede de transporte. Que dá choque. Ótimo, vamos precisar dele. Você acha que ele vem? Eu sei que vem. O Cavaleiro acabou de sequestrar um amigo dele. Nós temos um drone. Tem um pequeno drone de vigilância circulando sobre o telhado, equipado com uma arma de energia. Preciso tomar cuidado. Posso desativar o drone se derrotar o soldado que o está operando. Depois de eliminar os homens do Cavaleiro de Arkham, vou usar o terminal do Uplink para baixar as pontes. Trabalho da Bárbara? Ah, claro, tanta emoção que eu quase esqueci. Você acha mesmo que o Jimbo vai te perdoar se salvar a pele dela? Ele é rancoroso, morcego. Você deveria saber. Alfred, eu reativei os controles da ponte. Excelente. Estou reiniciando a rede agora mesmo. Esqueçam os batalhos. É hora de encarar seu verdadeiro inimigo, Batman. Minha nossa, é quem eu estou pensando. Enigma. Entre em contato quando estiver tudo pronto na ponte. O que é? O que é?
que o meu servo visitaria um orfanato abandonado? Ed, querido, você me confundiu com o Robin. O grandão e eu não somos tão próximos. Oh, já sei! É por causa do que acontecerá com sua amiga Felina se ele não chegar a tempo. Jogaram o Cavaleiro das Trevas atordoado? Você não esperava por essa, não é? Isso acontece porque você não é páreo pra mim, Edward Nygma, o charada. E sofreu igual. Achou que eu fosse esquecer do nosso último encontro, Cavaleiro das Trevas? Você me humilhou. Eu sei que não vai me derrotar desta vez. É absolutamente impossível. Você não é capaz, eu já venci. Zombarei das suas tentativas de resolver minhas charadas. Me erguerei de um fã de surros, um cadáver ensanguentado. Enquanto a luz fraca se esvai para sempre dentro da sua mente toda. Seu último pensamento será descobrir como eu te superei. Venha para o orfanato, detetive. Ou ela morrerá. Charada está com a mulher gato. Me diga por quê. Eu juro que eu não sei de nada. Eu só amarrei e deixei ela lá dentro. Por quê? Qual é o jogo do Nygma? Não faço ideia. Só trouxe ela pra cá e coloquei uns daqueles troféus por perto. Foi isso. Você tem que acreditar em mim. Acredito. Batman, é melhor que seja você e que esteja Fique parada. Você está bem? Perfeito. Que garotinha não sonha em ser a isca do seu robusto cavaleiro das trevas? Estamos indo embora. Você pode até ir, mas eu não. Ah, os dois participantes finalmente chegaram. Esta noite, rapazes, temos charadas em abundância. Mas antes, deixe-me apresentá-los minhas belezinhas de assistentes. Ai, cansei de depender da última escória que arranjava nesse submundo totalmente desinteressante de Gotham. Por que depender da ajuda de outros quando você pode projetar, programar, estruturar e fabricar tudo sozinho? Sozinho.
vocês focam. Juntos, vocês são competentes o bastante para sobreviver. Divirta-se enquanto dura, Cavaleiro das Trevas. O que guardei pra você vai além de só bater nas coisas. Só bater nas coisas. Tente me acompanhar. Sei que gostou desta, detetive, mas é a maior diversão que terá esta noite. Veja, Cavaleiro das Trevas, esta exuberante e perversa felina está com uma nova e brilhante coleira. A cada desafio que completar, você vai receber uma chave. Se juntar todas as chaves, a gatinha estará livre. Se tirar a coleira antes da hora, então vai fazer um grande boom! Mas não se desespere, Cavaleiro das Trevas. Você já realizou um desafio. Vamos ver quanto tempo demora para transformar um bom início em um vacilo e cair. Pegue aquele carro movido a foguete e siga para Chinatown, detetive. Seu segundo teste lhe espera. Voltarei para você. Fique aqui. Estou usando uma bomba, Batman. Claro que vou ficar aqui. Vá pegar minhas chaves. O que é? Quando uma porta leva a lugar nenhum. Quando você tenta abri-la cedo demais. Cedo demais. Está esperando. Vou ter que te mostrar minhas garras. Não me faça esperar. Senhor, recuperei o controle das pontes. Bom trabalho. Entrarei em contato quando estiver na Mercy Bridge. Batman, esse é um belo dilema, não é? Você salva a amiga incompetente que foi sequestrada ou a amiga incompetente que se deixou ser sequestrada? Pessoalmente, eu vivia a sala mortal que o Ed projetou. Ele teve muito trabalho. Além disso, não podem salvar totalmente a Bárbara. Eu já matei metade dela. Estou indo para Mercy Bridge seguir o rastro do veículo do Cavaleiro de Arkham. A segurança da senhora Gordon está em nossos pensamentos, senhor. Boa sorte. Estou na ponte. Um instante, senhor. Devo alertar que há uma presença significativa da milícia à frente. Anotado.
Consegui acessar os arquivos que a senhora Gordon estava usando antes de ser sequestrada. Parece que ela encontrou a fraqueza nos drones, senhor. Um golpe direto da arma Vulcan em seus sensores deve destruí-los com apenas um disparo. Sargento, a Bolt Mass está descendo. Quem está vindo? Drones Mamba são ativados e prontos para atacar. Ogiva de carga combinada, desenvolvida para penetrar as blindagens mais espessas. Também tenho surpresas, Batman. Falha na blindagem do drone Mamba. Mamba atingido. As defesas foram violadas. Ele está indo para Miagani Island. Agora não, sargento. Posicione bloqueios nas pistas. Feche a ilha. O drone Mamba
destruído. A carga explosiva da bomba está exposta. Posso usar o guincho elétrico para provocar uma explosão controlada. O veículo do Cavaleiro de Arkham rodou e bateu à frente. O carro está vazio. O Cavaleiro de Arkham deve ter partido com o oráculo. Preciso examinar o veículo mais de perto. O carro desviou numa pista vazia. Por quê? Parece que o motorista não usava cinto de segurança. Tenho que encontrar o corpo. Traços de spray de pimenta no lado direito do rosto do motorista. O oráculo devia estar no banco do passageiro e causou o acidente. Que esperteza. Vou verificar a área em que estava sentada. A porta foi destruída durante o acidente. Se eu descobrir onde parou, posso determinar exatamente o que aconteceu. As dobradiças ainda estão inteiras. A porta deve ter sido aberta antes do acidente. A oráculo escapou. Preciso examinar a reconstrução e identificar onde ela saiu. Escapou do veículo antes da batida. Oráculo parou aqui. Alguém atirou nela. Preciso analisar o ponto de impacto em busca de pistas.
O calibre da arma é o mesmo da pistola do Cavaleiro de Arkham. A trajetória e velocidade de impacto indicam um atirador da mesma altura. A essa distância não teria errado. Foi um aviso. Deixei passar alguma coisa. O oráculo sabia que não poderia escapar, mas causou esse acidente por algum motivo. Ela deve ter deixado uma pista. Lucius, Oráculo deixou esse misturador de frequências na cena do acidente. Decifre os dados para descobrir a localização do Cavaleiro de Arkham. Esse tipo de coisa é de especialidade da senhorita Gordon. Verei o que posso fazer, mas pode demorar um pouco. O encontro na Torre Wayne quando estiver pronto. Alfred, preciso de uma atualização dos procurados de Gotham. Um momento, senhor. Isso, aqueles dois estão chegando. Uma figura encapuzada e misteriosa foi vista em um telhado na Grand Avenue. Ele parece estar de pé ao lado de um bat-símbolo em chamas. Senhor, recomendo que se descubra se o intruso é amigo ou inimigo. Relatórios também indicam um incêndio no posto dos bombeiros em Bristol. Parece ter sido criminoso, senhor. A energia do prédio foi cortada, desativando o sistema de extinção de incêndio. Acho prudente ir investigar. Alguém colocou fogo num bate-símbolo no telhado da loja Gandhi. Um sinal ou uma ameaça? É hora de descobrir. Creio que não se esqueceu de mim, Batman. Azrael. Os dias sombrios chegaram, Batman. A profecia se tornou realidade. Das cinzas de Arkham City, as chamas sobem. E Gotham queima. O que você quer? Posso ver as mesmas chamas nos seus olhos. Antes desta noite acabar, este mesmo fogo irá te consumir.
Gotham precisará de um novo salvador, um novo guardião, um novo Batman. Eu ainda estou aqui. Você não pode carregar este fardo para sempre. Eu lhe estudei por muito tempo. Você tem um código que te impede de matar. Então também não matarei. A Ordem previu isso. Chegou a hora de passar o manto para outro guerreiro. Para mim. Se puder provar suas habilidades, quando chegar a hora, considerarei a possibilidade. Antes, você deve mostrar que é digno para me substituir. Como quiser. Vai morrer, aberração! Conclua o desafio sem ser atingido para provar que é digno. O desafiarei novamente quando estiver preparado. Estou pronto para tentar de novo. De novo. Esse é seu velório, pensa! Da próxima vez vou provar meu valor. Mais uma vez. Você... Foi só o começo. Há mais desafios pela frente. Entre em contato comigo assim que estiver pronto. Senhor, capturei a performance de Azrael. Bom trabalho, Alfred. Faça os testes fisiológicos habituais. Minha compreensão de que o senhor o considera seu sucessor está correta? Não sabemos o que acontecerá depois dessa noite. Vou manter contato. Alguém atacou o posto dos bombeiros em Bristol. Vou apagar o incêndio e descobrir quem foi o responsável. Do sistema de extinção. Preciso limpar a área antes de ativar o sistema de proteção contra incêndio.
Tenho que me certificar de que não há ameaças próximas antes de ligar o sistema de proteção contra incêndio. Perdi um cascavel! Perdemos a unidade nos Jardins Botânicos. Vagalume. Você me derrotou uma vez, mas isso foi há muito tempo. Venha para a luz! Queime! Isso não será como da última vez! Vai ser purificada pelas chamas! Quer saber, senhor? Eu creio que já encontramos aquele piromaníaco no passado. Vagalume. Aparentemente, o espantalho avisou a todos que Gotham ficaria indefesa hoje à noite. Ele é perigoso, Alfred. Fique de olho nos incêndios. A criatura morcego ainda está solta em minha Gun Island. Vou caçá-la e pegar uma amostra do seu sangue. Determinar quem ou o que é. A criatura morcego ainda está solta em minha Gun Island. Vou caçá-la e pegar uma amostra do seu sangue. Determinar quem ou o que é.
Alfred, analise a amostra de sangue que acabei de enviar. Está certo, Mestre Bruce. Estou procurando possíveis combinações. Ah, não sei como o senhor conseguiu esta amostra. Ah, aqui temos. O sangue sofreu várias transformações, mas temos uma combinação parcial. Dr. Kirk Langstrom. Procure por propriedades em Gotham no nome de Dr. Langstrom. Certamente, deixe-me ver. Ah, ele e sua esposa alugam um laboratório subterrâneo em Chinatown. Estou lhe enviando o endereço. Desafio abaixo de Chinatown? Certo, Ligma. Vou jogar seus jogos e vou vencer. A vida de Selina depende disso. Vou deter esse matador. Investigar o corpo que descobri no telhado da casa noturna Heaven vai me ajudar a rastreá-lo. Alfred, descobri mais um corpo. O padrão de mutilação parece ser idêntico ao da vítima anterior. Tudo indica que Gotham realmente tem um serial killer à espreita. E eu pensei que a noite não poderia piorar ainda mais. Examinarei o corpo em busca de características únicas. Uma irregularidade no peito da vítima. Parece ser um defeito de nascença. É bastante distinto. Alguns dedos foram tirados do pé esquerdo. O local da amputação sugere a remoção do tecido não viável para tratar o enregelamento. Uma bala alojada bem no fundo, na parte superior do bíceps. Esse tipo de munição costuma ser utilizada com um rifle de caça que não é fabricado há mais de uma década. Alfred, identifiquei a vítima como Robert Kincaid. Ele era um microbiologista que trabalhava na Stag Enterprises. Muitos disseram que o tiroteio foi motivado pelas pesquisas controversas conduzidas pelo Kincaid, mas isso nunca foi provado. Ele foi trabalhar como professor em Atlanta e foi lá que desapareceu. Outra pessoa foi sequestrada fora da área de Gotham. Um detalhe importante, senhor. Então estas são as palavras escritas ao lado dos corpos. Tente encontrar uma conexão entre as duas vítimas, Alfred. Deve haver alguma ligação entre as duas pessoas. Vou fazer o meu melhor. Desafio abaixo de Chinatown? Certo, Enigma. Vou jogar seus jogos e vou vencer. A vida de Selina depende disso. Thank you.
ficar de olho no moleque. Há um bloqueio da milícia em Riker Heights. Eles podem construir muralhas e usar minas nas estradas. Nada disso lhe deteria, senhor. O móvel não pode navegar automaticamente até esta área. Podemos derrotar o morcego. Sabe quantos guerrilheiros eu já matei? O Batmóvel não pode navegar automaticamente até esta área. Um desafio abaixo de Chinatown? Certo, Nick. Vou jogar seus jogos e vou vencer. A vida de Selina depende disso. Deve ser a entrada, mas antes preciso limpar a área. Cavaleiro das Trevas. Quer mais? É humilhante, não é? A oportunidade de vislumbrar minha grandeza, a percepção do quão insignificante e indigno de ser notado você realmente é. Estes testes são minhas obras-primas, detetive. Quando eu derrotá-los, se tornarão monumentos à minha genialidade. E provas da sua estupidez. Multidões de crianças se espremerão neste elevador ansiosas para ver o lugar onde o Cavaleiro das Trevas foi derrotado. Ah, e elas não entenderão nada, é claro. Mas virão. Simples que até você consegue compreender a lógica. Deve fornecer energia para esta placa, detetive. Cavaleiro das Trevas, eu acredito mesmo que você nunca vai conseguir decifrar esta. Ah, não, Batman. Parece que
você está apegado demais àquele seu extravagante tanque para resolver esta. Está vendo isso, mulher gato? Este idiota desastrado e incompetente. Sua vida está nas mãos dele. As rodas do Batmóvel giram e giram no Cavaleiro das Trevas. E elas fazem isso enquanto encostam no chão. Ser utilizar os controles remotos do Batmóvel. Não é só um teste de inteligência, Cavaleiro das Trevas. É um teste de habilidade. Que queda. E que tolo.
Ajudar a mulher gato com a sua chave. Ok, detetive. Pule para a placa de pressão ao meu lado. Ouça com atenção, Cavaleiro das Trevas. A vida da sua amiga depende disso. De volta ao orfanato, uma série de vitrines de vidro apareceu na frente da mulher gato. Não é mesmo, querida? Eu tô vendo, Ed. Ótimo! Um destes armários, minha cara, possui sua primeira chave. Os outros? Estes contam com as chaves menos úteis, capazes de destrancar os conteúdos vazios desta sua cabeça oca pelas paredes do orfanato. Seu trabalho, detetive, é simples. Descobrir qual armário a mulher gato deve abrir. É melhor não errar. Então a maioria me mata, mas um deles não. Ótimo. Posso fazer isso. Ai, atenção demais para mim. Ainda bem que estou gravando isso para a posteridade. Vamos lá, Batman. Não consegue descobrir qual é a chave que ela deve escolher? Atenção demais para mim. Ainda bem que estou gravando isso para a posteridade. Oh, não consegue decidir, Cavaleiro das Trevas? Ok, Batman. Vamos ver se você é esperto, como dizem. Um já foi. Só desta vez eu diminuí em 2 dígitos a contagem na coleira da mulher gato para levar em conta o sucesso que Batman teve. Eu poderia ter começado a contar em 8, mas bom, 9 vidas. Eu não pude resistir, Agora, mulher gato, comemore sua sobrevivência contando ao Batman sobre todas as suas novidades do orfanato. Não, você faz isso. Ora, gatinha. Por que, Batman? Por que uma grande e misteriosa porta verde? Sim, assim. Volte para o orfanato, Batman, e eu vou deixar vocês dois passarem. Tarefas que tem pela frente, a escada do desafio que eu lhe apresentei. Ou talvez não. Talvez você esteja convencido. Será que estas vitórias lhe encheram de falsas esperanças? Bom, então, pegue toda a sua onda de satisfação e dirija-se de volta até o orfanato. Estou esperando. É o orfanato.
aquela coisa? Foi por pouco. O Batman pegou os caras. Putz, ele tá vindo com tudo. Pisa fundo. Vai, tira a gente daqui. Selina ainda está presa no orfanato. Quando eu chegar, Nigma terá preparado alguma coisa para nós dois. Seu piloto idiota, ele está bem ali. Só dirige. Você quer dirigir? Droga, ele está vindo atrás da gente. Pisa! Bem-vindo de volta ao Charadai. Não tema. A sua amiga não sofreu nenhum mal. Mas antes que eu deixe você levá-la, adivinhe isso. Que tipo de pergunta só pode ser feita com reflexão? Ai, boa sorte. Não, Cavaleiro das Trevas. Isso não é um interrogatório.
perto, mas passou longe do ponto. Parece que você conquistou o direito de ver sua amiga. Ora, ela ficará surpresa como eu ao ver que você chegou tão longe. Ah, que bom. Você voltou. O Ed não queria me mostrar que jogo de salão doentio ele tem por trás dessa porta até você chegar. Vou tirar você daqui. Desculpa, pareço estar irritada. Provavelmente tem a ver com um belo colar que Ed escolheu pra mim. Você viu? Ele explode. Espero que estejam se dando bem. Pois terão de trabalhar juntos se quiserem a chave escondida aqui. Nossa, que bizarro. Alguém andou lendo Feng Shui para assassinos. Ah, ótimo. Super presa. Como se a coleira não fosse o suficiente. Batman e Mulher Gato, vocês dois nunca sairão daqui se não se ajudarem. Tenho 5 interruptores e o show de luzes mais chato do mundo aqui. E você? O mesmo. Olha, mais amiguinhos caseiros do Ed. Vai, prontinho, está resolvido. Você não é tão idiota quanto ela. Meus parabéns, Batman. Ai, Mulher Gato, você está ficando para trás. Posso descrever como é prazeroso vê-lo franzir o seio sobre o mais simples dos enigmas. Peço perdão por não criar uma charada que pudesse resolver com facilidade. Chega! Olha aqui, por que não desconta essas antigas frustrações nos meus assistentes automatizados? Protótipo
tente minimizar este primitivo sentimento de triunfo ao derrotar o Deus. Bem, parece que você conseguiu outra chave. Isso vai levar a noite inteira, não é? Foi divertido. Pelo menos pude bater em alguma coisa. Como você está? Estou bem. Não preciso da sua preocupação. Só de ajuda para tirar essa coisa. Se eu fosse vocês, não começaria a comemorar. Cavaleiro das Trevas, meu próximo desafio pode ser encontrado sob o Elliot Memorial Hospital. Localização conveniente para quando desmaiar de exaustão mental. E aí, morceguinho? Quando é que a mulher gato ficou assim tão gata? Deve ter sido quando eu comecei a ver com os seus olhos. E aí, vai chamar ela pra sair? Ah, você não tá mais na fossa por causa da Talia Al Ghul, né? Para com isso, já faz meses. Até as minhocas que comeram o corpo dela já nem devem mais lembrar dela. Você vai deixar passar essa oportunidade de viver um romance só porque eu explodi os pulmões da sua ex? Olha só, uma dica, amigo Bruce. As mulheres odeiam quando você se lamenta pela ex que não conseguiu salvar. O próximo teste do Charada está em Bristol. Ele está perdendo alvo e isso o torna perigoso. Talvez o maior desafio seja tolerar o comentário prepotente que ele fez. Tá sabendo alguma coisa sobre o novato que está trabalhando com o espantalho? Nada. Só que ele se parece com o Batman. Tá brincando. A única diferença é que ele não usa capa. Confessar, você... É bom estar de volta. Gotham não é a mesma sem mim, não é? Quer dizer, o espantalho, o maior vilão da cidade? Não por muito tempo. O próximo teste do Charada está em Bristol. Ele está perdendo alvo e isso o torna perigoso. Talvez o maior desafio seja tolerar o comentário prepotente que ele fez. Aqui é Falcon 5, identificando.
eles mantêm um tanque? Isso ultrapassa! Vamos correr, detetive! Detetive! Eu, no entanto, serei representado pelo cronômetro. Vamos correr! Considere-se derrotado. Este teste mede a inteligência sob condições extremas, detetive. Então, na próxima, vá mais... O próximo teste do Charada está em Bristol. Ele está perdendo alvo e isso o torna perigoso. Talvez o maior desafio seja tolerar o comentário prepotente que ele fez. Quantas armas! Parece até que um palhaço marinho cochichou no seu ouvido enquanto você fazia os projetos. O próximo teste do Charada está em Bristol. Ele está perdendo alvo e isso o torna perigoso. Talvez o maior desafio seja tolerar o comentário prepotente que ele fez. Pelo que me disseram, o espantalho quase transformou a fábrica da química Ace em uma bomba.
As preliminares já terminaram, Cavaleiro das Trevas. Espero que você entenda isso. Se eu quisesse, você já teria fracassado antes mesmo de compreender o primeiro obstáculo. Mas não, não, não. Eu queria que você conhecesse totalmente a minha inteligência, entendeu? Para que apreciasse completamente a minha superioridade. Mas depois, pois bom, eu não vou mais facilitar para você. Mais uma pista de corrida, detetive. Mas não deixe que suas habilidades únicas destruam o seu espírito. Vem, vamos começar? Não, Cavaleiro das Trevas, você não está entendendo o que estou de noção da realidade. Apenas entrou num admirável mundo novo do meu projeto. Morcegos mortos de pressão, detetive Ative. Eu inventei esta unidade de medida. Eu construí esse percurso em um esgoto, detetive. Precisava da vantagem de estar em casa. Chave te espera.
que bom. A parte divertida. Boa sorte, mulher Gato. Conhecendo a inteligência limitada do Batman, receio que precisará... E lá vamos nós. Meus parabéns, mulher Gato. Você acaba de provar que é capaz de seguir ordens simples. Seu descuido desesperado superou minhas escassas expectativas. Eu estou impressionado. Assim como os naturalistas se sentiram ao observar os chimpanzés usarem ferramentas pela primeira vez. Detetive, sabia que os chimpanzés mais inteligentes conseguem obedecer instruções simples? É verdade. Vamos tentar. Que tal? Vá para o cassino de Gotham para o próximo teste e lhe darei esta banana. O teste do charado está em Kingston. Até agora ele brincou comigo. Aproveitou a sensação de estar no controle. Duvido que continue brincando por muito tempo. Só Deus sabe como a insanidade dele se manifestou desta vez. Imaginar como é ser tão intelectualmente distinto dos demais humanos. Não posso dizer que me oferece uma ameaça intelectual, Cavaleiro das Trevas, mas sua resistência fraca causa uma agradável mudança da captação imediata dos demais. Cavaleiro das Trevas. Pena que não pôde trazer o Batman aqui com você. Depressa, Cavaleiro das Trevas. Isso não é um estudo de foguetes. Frustrado, Cavaleiro das Trevas. Posso ver seu cérebro correndo atrás das possibilidades. Cavaleiro das Trevas.
Não me force a ejetá-lo da câmara. Mamífero capaz de voar. Como você só é capaz de planar, é possível que seja uma espécie de esquilo. Trabalho de você é literalmente tão capaz quanto um mamífero desesperado que você inutilmente finge ser. A próxima chave está à sua espera. Posso deixar a mulher gato escolher sua chave sozinha. Sem minha ajuda, ela morrerá. Mais armários. Ótimo. Adoro essa parte. Boa sorte, mulher gato. Conhecendo a inteligência limitada do Batman, receio que precisará de bastante sorte. Acha que ele é esperto, mulher gato? Ok. Hora de possivelmente morrer. Bom, não era assim que eu imaginava a minha noite. Mais uma chave obtida. Espero que não esteja dando falsas esperanças a ela, detetive. Ai, que bom. Mais diversão. Você passou em mais um teste. Não posso deixar de admirar a maneira como você se entregou a esta tarefa, mesmo estando lamentavelmente mal equipado. Quase me sinto culpado quando vejo o que está por vir, mas não me culpo o suficiente para cancelar. Volte para o orfanato, detetive. Mais uma charada espera por você. Vou voltar para o orfanato. Celina está esperando. Nem posso imaginar qual jogo cruel o Sr. Nigma preparou para o senhor e a senhora Kyle. Thank you.
Como você está? Não dá pra culpar a diversão. Eddie acabou de me contar as 13 inovações que o permitiram montar essa coleira com o explosivo plástico personalizado dele. Deve estar honrada. Disse o quê? Sua motivação? Vamos, a próxima sala das charadas nos espera. Saudações aos meus participantes fantasiados. Seu próximo desafio é simples. Guiar uma carga elétrica até o seu destino. Espero que a quantidade variável de pressão não atinja vocês. Ah, outra. Qual é o problema do Ed? Narcisismo fanático, egocentrismo, megalomania e compulsão obsessiva grave. Obrigada. Não tem porquê. Contrapesos vão mais longe quando piso nas plataformas. Você tá ficando velho. Talvez esteja na hora de adicionar uns furos no cinto de utilidades. Ai, não empurra. Meus parabéns à dupla de dementes. Sua chave nos espera. Oh, mas o que é isso? Um piso eletrificado? Piso eletrificado? Vai você. Você me deve essa desde Arkham City. Minha nossa, você já descobriu? É melhor pegar logo. Conheça a segunda geração dos meus aliados androides. Construí uma variante especificamente adaptada para cada uma das suas habilidades duvidosas. Deixe a luz comigo!
comigo. Tem bem mais de onde veio o barco. Construir uma linha de metrô altamente eficiente. Esse é meu, Batman. O que é o que é? O que morreu? Você! Minha nossa, você já descobriu? É melhor pegar logo a chave. Conheça a segunda geração dos meus aliados androides. Construí uma variante especificamente adaptada para cada uma das suas habilidades perigosas. Mais de onde veio o Batman? Construir uma linha de produção altamente eficiente. Todo o perigo da batalha combinado com toda a diversão de cabeça depois. Sabe de uma coisa, Detetive? Fico feliz por ter resolvido esta charada. Ela deixa você um pouco mais perto da charada que irá matá-lo. Ah, o Ed te odeia mesmo, não é? É um narcisista com ego enorme que não deixa ninguém ganhar. Nossa! Se vocês tivessem se conhecido numa situação diferente. A obsessão dele está piorando. Está indo atrás dos meus aliados. Aliada? Depois disso, acho que deveríamos voltar para associada por um tempo. Isso não foi nada, Cavaleiro das Trevas, nada. Um novo teste o aguarda perto da Divinity Church. E eu também estou aguardando. Boas notícias, mocinho. Eu estava passeando pelo inferno. Você sabe, né? Me matou e me mandou pra lá. E adivinha quem eu vi por ali? Isso mesmo! Sua namorada morta, Talia Al Ghul. Não se preocupe. Eu perguntei e ela não liga se a gatinha der umas arranhadas na sua carcaça velha. E ela também disse... Ai, ai! Isso é um tiro no meu externo ou um coração partido?
tirar o herói de nada. Vejo que você começou a usar esta mente medíocre em minhas charadas. Estou indo para a Divinity Church. O Charada não desistirá, Alfred. O orgulho dele não deixa. O senhor vai acabar com ele. Tenho certeza disso. O Batmóvel não pode navegar automaticamente até esta área.
esse equipamento em todos os trabalhos. Com certeza facilita. Estou indo para a Divinity Church. O Charada não desistirá, Alfred. O orgulho dele não deixa. O senhor vai acabar com ele. Tenho certeza disso. Você viu essa arma? Como eles pagariam esse equipamento? O Batmóvel não pode navegar automaticamente até esta área. Seria fácil. A essa hora, a cidade já deveria estar coberta pelo gás. O Batmóvel não pode navegar automaticamente até esta área.
O Batmóvel não pode navegar automaticamente até esta área. Vindo atrás de vocês. O Batmóvel não pode navegar automaticamente até esta área. Estou indo para a Torre Wayne. Decodificando os protocolos de segurança do Cavaleiro de Arkham, poderemos localizá-lo. Se ele acha que pode se esconder dos senhores, está prestes a ter uma surpresa. Tive o cuidado de impor o próximo desafio estadual de Divinity Church Art, detetive. Para que você possa orar por ajuda. A gente tem plano.